pessoal, eu acabei de chegar no mercado, tá bom? Fui comprar algumas coisinhas de reposição e eu vou mostrar pra vocês agora o que eu comprei, tá bom? Olha, pessoal, essas foram as comprinhas que fizemos hoje de reposição, tá bom? Como vocês podem ver, esse aqui tá faltando porque estourou e eu vou mostrar a notinha a vocês, tá bom? Olha, o que a gente gastou foi esse valor aqui, tá bom? E compramos basicamente isso daqui, tá bom, pessoal? Então, já se inscreve no canal, deixa o seu like e ativa o sininho para receber todas as notificações de vídeos. E até o próximo vídeo, pessoal. Então, pessoal, também tô mostrando para vocês que eu dei uma passada no hortifruti para estar comprando algumas frutas e verduras, tá bom? E resolvi gravar para vocês. A fruteira já estava vazia, então tinha que repor, né? Comprei ontem, porém não comprei tudo que precisava. Também tomei uma cervejinha para estar desestressando um pouco. E a vida é isso, né, gente? Aí já fui limpando a mesa, tirando as coisas que ficam em cima, né? Quando a gente toma café da manhã e etc. Passei o panozinho com multiuso. E em seguida já fui lavar os pratos, gente. Tinha pouco prato, mas eu fui lavar, mesmo assim, para não deixar acumular, né? A minha namorada também está aí aparecendo no vídeo, limpando a geladeira, tá bom? Porque aqui é assim, um ajuda o outro, né, gente? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vlog, tá bom? Se inscrevam no canal, deixem o seu like e ative o sininho para estar recebendo todas as notificações de vídeos aqui do canal. Um beijo para vocês, meus amores, e assistam esse vídeo até o final.